para vocês mais um vídeo. E hoje eu vou ensinar como fazer uma calda para aquele gelo de gelatina que eu ensinei no vídeo passado. Então, olha como é que você faz. Pegue a gelatina e bote aqui na água quente. O pó da gelatina. Botou, pegue, mistura bem. Depois de misturar bem, bote água fria. Misture. E agora é só. Devagar vai também. Já? Boa, toma, pega. E o que sobrou, bota aqui a calda. E o que sobrou, bote na geladeira. Então, deixa eu pegar esse forninho aqui. Não só pra. O quê? Só uma não. Uma. E Dá um pouquinho aqui, ó. Agora, não, do potinho, senão vai vazar. dá um pouquinho no potinho. Tá bom. Tá bem.